Christian Schulz bin.啊，对啊，有钱我就冒险爬东西钻地洞。什么都那farbe auf den Strand。要租房子。嗯。还睡呢。How come you didn't like this? I don't know.So this is what the rest of the show is. That is by the same price for a cactus. Put it on soon. You're getting this and the rose. Baby, I don't want you to take all of that. Just take some good ones. It's all good. It's like all different angles. Agora olhando aqui. Não. Tirar de você. Já comeu mesmo, tá? Check them all on. That. Quer que eu segure essa bolsinha? Deixa a bolsinha cair, você tá feio. Oh, saúde. Tira mais do alto. Tá. Pra pegar lá embaixo a água e a. Ah, você quer que pegue essa daqui? Pode tirar mais do alto. Eu não quero tirar essa, não. Eu queria que aparecesse essa.